Olá, meus amores! Hoje, mais uma vez, eu vim aqui trazer para vocês uma receitinha bem gostosa e muito fácil de fazer. Eu vou estar fazendo hoje um cuscuz de xícara no micro-ondas, tá? Eu creio que aí na internet vocês já viram essa receita, mas eu vou estar fazendo hoje para vocês mais uma vez aqui, para ter mais uma opção aqui no YouTube para vocês, tá bom, meus amores? Para quem não me conhece, meu nome é Rosângela, sejam todos bem-vindos ao meu canal. No vídeo hoje, como vocês viram aqui no início eu falando, vou estar ensinando a vocês um cuscuz de xícara feito no micro-ondas, tá? E fica muito saboroso e muito fácil de fazer. Você que está em casa aí no café da tarde, ai, me deu vontade de comer algo rápido. Opa, peraí, vou ver ali o cuscuz de xícara no micro-ondas lá na Receitas da Vovó Rose, tá bom? Então não esquece, quando for procurar, procura Receitas Vovó Rose, tá bom, meus amores? Quero deixar para vocês aqui também, para vocês nunca desistirem, nunca desistirem dos sonhos de vocês, tá? Porque às vezes a gente sonha, mas tem sempre alguém que quer nos desanimar com palavras que fazem a gente se entristecer e achar que a gente não vai conseguir. Então, não deixe essas palavras ou essas pessoas estragarem os seus sonhos e que você continue acreditando em você. Acredite em você. Primeiro em Deus, que Ele pode todas as coisas. E segundo, em você. Acredite sempre que você é capaz, tá bom? Não desista dos seus sonhos e persista sempre. Não desista nunca, tá bom? A palavra de Deus, ela diz assim pra gente, assim, tudo é possível ao que crê. Então, não esquece nunca que tudo é possível se você crê, tá bom? Então, vamos começar a nossa receita hoje, tá? Espero que vocês gostem, mas antes que eu dê continuidade, já vai lá, se inscreva no meu canal, deixe seu like, ative o sininho de notificações para vocês não perderem nada aqui no meu canal, tá bom, meus amores? Compartilhe o vídeo, comente bastante, deixa muito like, porque isso nos ajuda muito aqui na plataforma e só assim o YouTube vai entender que vocês estão gostando aqui dos meus conteúdos na plataforma, tá bom, meus amores? Bora então começar? Bom, meus amores, então vamos pegar aqui, ó, uma vasilha. Vamos pegar uma xícara a minha xícara é de 200 ml. Eu vou colocar o flocão. Vou medir aqui uma xícara, tá? Vocês podem fazer mais se vocês quiserem. Pode fazer 2 xícaras, aí dá um pouco mais lá de cuscuz. Uma xícara. Opa, a claridade hoje tá demais, ó. Uma xícara de flocão. Vamos colocar aqui. Vamos colocar água. A água, pessoal, eu vou colocando aos poucos pra mim, mais ou menos assim, ó, meio copo de água pra gente molhar o flocão. Então, coloca aos poucos e vamos mexer. Porque ele tem que ficar bem molhado, né, bem úmido. Então, a gente mexe. Não colocamos tudo pra não correr o risco de ficar aquela pasta mole, né? Então, a gente coloca aos pouquinhos, assim. Dá mais ou menos para baixo do meio copo, um quarto, né? De água, tá? Um quarto de água, mais ou menos. Aí você mexe bem o flocão, ó. Tem que deixar ele bem úmido, assim, úmido, não mole, tá? Úmido, a gente vai umedecendo ele. E realmente é isso aí que eu falei pra vocês. É um quarto de água mesmo, de um copo, né? E aí vocês deixam ele bem molhadinho, ó. Aí a gente vai deixar ele uns minutinhos, de uns 15 a 20 minutos descansando, tá?
Pra ele dar aquela amolecidinha e aquela secadinha. Depois que você fez isso, ó, ele tá bem molhado, ó. Tá vendo? Ele tá bem molhado, né? Ó. Então, a gente vai deixar ele aqui um pouquinho descansando, tá? Vamos tampar ele aqui. Vou pegar ali a tampinha e vou tampar ele. Ah, não. Não esquecemos também de colocar aqui, ó. Bem pouquinho sal, tá? Uma pontinha de café. De uma colher de café de sal. Pra não ficar aquela coisa salgada, né? Então, é só uma colherzinha, uma pontinha da colher, sabe? De café de sal. Se você gostar um pouquinho mais salgado, aí vai da preferência de vocês, tá bom? Mas é uma pontinha mesmo de sal, tá? E aí a gente vai deixar descansar aqui por uns 15 a 20 minutos e já eu volto. Meus amores, voltamos. Vamos pegar aqui a xícara e vamos untar ela com manteiga, tá? Opa, soltou aqui meu negocinho, peraí. Vamos untar aqui com manteiga pra gente colocar o cuscuz aqui dentro, né? Vamos passar a manteiga aqui, ó, na xícara. Unta bem. Ó. Vamos untar aqui, né? Eu vou usar uns recheios aqui, tá? Pra fazer esse cuscuz. Você pode fazer o cuscuz da forma que você achar melhor aí, tá? Se não quiser colocar nada, não coloca, né? Eu vou fazer um recheio nele aqui pra ficar mais saboroso, tá bom? Depois que a gente fez isso, vamos pegar aqui nosso cuscuz que ficou descansando. E ó, agora tá sequinho, tá vendo? Depois de 20 minutinhos, ó, ele ficou sequinho. E aí a gente vai colocar aqui na xícara aqui, ó. A gente vai colocar uma parte aqui, né? Porque é bastante, ó. Uma xícara dá bastante, viu, pessoal? Olha só. Vamos colocar aqui. Vamos dar uma apertadinha. E aí, eu vou colocar mussarela, ó. Eu vou cortar ela aqui em pedacinhos assim, vou tirar uns pedacinhos, né? E vou colocar mussarela aqui em cima assim, ó. Vou colocar uns 3 pedacinhos. Vai ficar muito bom esse daqui, hein? Ah, gente, eu tenho frango ali e eu vou colocar também um pedacinho de frango. Pera aí, só um minutinho. Eu tenho frango desfiado e eu vou colocar aqui, porque esse aqui é para outra receita mais tarde que eu vou estar fazendo também para vocês aqui no canal mais tarde. Então, eu vou colocar aqui um pouquinho de frango e, ó, vou colocar requeijão por cima. Vou pôr um pouco de requeijão aqui em cima desse frango. Vou pôr 2 colherzinhas, que eu gosto muito de requeijão. Colocamos, certo? E vamos colocar mais cuscuz aqui. Ó, agora a gente coloca mais aqui em cima. Olha que delícia que vai ficar esse cuscuz. Ó, dá uma apertadinha, né? Pra ficar bem certinho. Certo? E agora, depois que a gente fez isso, a gente vai colocar um pires aqui em cima, tá? Vamos colocar esse pires aqui e vamos levar no micro-ondas por 1 minuto e meio, tá bom? E já eu mostro pra vocês. Vamos colocar aqui no micro-ondas. Ó. Vou colocar aqui. E vamos colocar o tempo aqui de 1 minuto, tá? E daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês, tá bom, meus amores? Ai, pessoal, eu já nem mostrei pra vocês tirando de lá, porque tá quente, viu? Aí, ó,
Vou tirar aqui, ó. Uhul. Aqui tá um prato. A gente vai colocar aqui assim, ó. E vamos virar assim. Vamos virar assim, né? Ó. E vamos... Oh, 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 oh. Olha esse cuscuz. Que maravilha, pessoal. Vocês não imaginam o cheirinho que tá aqui, ó. Tá muito cheiroso. E olha que bonito que ficou. Bora experimentar? Ó. Bora partir, né? Ó. Vamos partir aqui nosso cuscuz recheado. Olha. Ó. Ó. Vocês não imaginam como está gostoso. Muito bom. Com um cafezinho. Fica maravilhoso. Pessoal, ficou maravilhoso esse cuscuz. Muito rápido, muito fácil. Vocês viram aí que rapidinho eu fiz esse cuscuz também, não é mesmo? Espero que vocês façam na casa de vocês, que vocês gostem da receita. Não esquece de compartilhar bastante esse vídeo, deixar muito like, tá bom? Para nos ajudar aqui na plataforma do YouTube, tá bom, meus amores? Espero que gostem, tá bom? E fiquem com Deus. Até a próxima e tchau!